17:38, I'm like, hey, what's up, hello. Sent your pretty ass soon as you came in the door. I just wanna chill, got a sack for us to. Salve, salve, rapaziada, BR-033 na área. Rapaziada, se liga. Acabei de parar aqui do lado da minha casa pra abastecer. Certo? Tô atrasado pra caralho pro serviço. Eu saí de casa, era 8:30, cuzão. Se liga. Eu entro às 9 na Paulista. E eu sou da onde? Cotia. Então você já sabe como vai ser a tocada hoje, né? Vamos daquele pique, louco! Mano, você anda de uma marcha só, louco! A placa tá pra onde? Pro selfie! Então a gente vai naquele pique, certo? Os caras ficam loucos, filho. Os caras não aceitam. Aceita que dói menos. Ah, dá pra meter o gato aqui já, filho. Tá. Porra, a moto não tá parando, não. Segura aí, danada. Que hoje eu vou exigir esse freio. Não dá pra passar rápido, né, filho? Mas, mano, tamo junto. Deus nos proteja, família. Ih, a moto, velho. Ah! Tem uma moto ali atrás, não tem? Tem. Na contramão. É isso aí, filho. A gente troca de faixa, tá ligado? Então aqui, mano, é naquelas. O que que é aí na frente? Filho, maluco é louco, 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 louco.
vocês dois aí, rapaziada. Você viu onde o maluco foi parar na curva? Não vamos forçar nada, que Deus abençoe todos. Já tô bem adiantado já, rapaziada. Ah, mas aí quebra minhas pernas, hein, rapaziada. O maluco pode dar passagem, entendeu? Cuidado aí, motoca. Eu não curto fazer isso aí não, tá ligado, rapaziada? Falei pra vocês? Quase dá merda, né? Ah, não acredito que eu vou atrás dele. Custa da passagem, rapaziada. Aí vocês falam que a gente força, entendeu? Ah, tô com muita pressa, louco. Tem que andar junto, mano. Acho engraçado isso, filho. Mas a raposa tá feia aqui, hein, louco. Tá parada mesmo, mano. Eu tenho mais medo aqui de entrar em curva assim, ó, do que acelerar na reta no corredor, tá ligado? Porque se o cara já tiver assim de lado, filho. Um abraço, rapaziada. Um abraço. Dificilmente você vai conseguir frear. E se frear, vai ter carro dos dois lados. E o carro do meio, entendeu? Então, mano. Ah, não acredito, filho. Ai, gente, sabe que eu falei que eu tava com pressa, louco? Mas a pressa é inimiga da perfeição, certo, rapaziada? Então eu não vou forçar, porque é pra eu estar aqui atrás de boa, suavão. Deixa de seguir minhas redes sociais, família. Principalmente o Instagram. Porque o Instagram é bom, maluco. Instagram bomba, fi. Todas as novidades são lá, certo? Claro que eu sempre posto uns videozinhos na minha página BR-03 lá no Face, que eu não tenho no Insta. Até por questão de tempo de poder postar o vídeo, né? Instagram, se eu não me engano, é 1 minuto certinho. E eu sempre divulgo o vídeo de 2 minutos, certo? Então tá sempre na página. Sexta-feira, louco! É, rapaziada. Não vou estender esse vídeo aqui porque vocês viram que morreu, né? Acidente. Ah, acho que vai livrar aqui, rapaziada. Ih, ali, filho.